Olá, eu sou o chef Lionel Ortega. Hoje vamos descobrir mais uma receita de petisco sensacional. A gente vai fazer uma rocambole de queijo presunto usando ingredientes muito básicos, tipo pão de forma, queijo, presunto e manteiga só. Então curte e segue meu canal. Vamos lá? Para nossa rocambole, temos nossa fatia de pão de forma. A gente corta primeiramente as extremidades acima e depois com o rolo de confeiteiro a gente amassa muito fino e o gira, amassa muito fino acima. Agora com minha manteiga derretida eu vou só passar um pouquinho de manteiga aqui. Agora a gente adiciona nosso presunto, a gente adiciona nossa fatia de queijo, agora a gente vai formar nossa rocambole. Pego os ingredientes aqui e amassa. Com as pontas dos dedos você amassa e segura assim. A gente vai usar a mesma manteiga para fritar na frigideira, mas ao mesmo tempo a manteiga vai servir de cola da nossa rocambole. Se você deixa a rocambole 5 minutinhos na geladeira, a manteiga vai fugir, vai ficar mais dura, vai ficar mais fácil para fechar sua rocambole e depois fritar na frigideira. Vamos ligar o fogo e vamos fritar nossa rocambole com nossa manteiga derretida. A gente frita do primeiro lado aonde tem a abertura, então a minha abertura do rocambole fica embaixo. Por quê? Porque com a manteiga e a fritura ele vai fechar direitinho e o petisco não vai abrir durante o cozimento. Eu virei o rocambole e só adiciona mais um pouquinho de manteiga. Esse petisco você vai grelhar de cada lado, ok? Aqui o último lado. Eu desliguei o fogo e vou deixar acabar. Agora vamos deixar resfriar 2 minutinhos só, que vai se retractar, vai ficar mais fácil na hora de cortar. Vamos empratar de uma forma bonitinha e tradicional. Como saber para colocar o ponto exatamente no bom lugar? Existe uma dica, simplesmente você começa de um lado e do outro lado. E depois você trabalha com a metade da metade. Vamos fazer a metade da metade. Você continua, metade, metade, metade e metade. Agora vamos cortar. Para cortar, vamos começar pelas extremidades. Corto um pouquinho aqui e corto do outro lado. E depois a gente corta de três. Olha o nosso rocambole bonitinho. É melhor cortar com essa faca, porque não precisa uma faca com dente, hein, para cortar pão, porque a grossura é muito fina. Essa faca tradicional, que todo mundo tem em casa, é suficiente para cortar. Vamos emplatar. Vamos colocar um número ímpar, bonitinho, desse jeito. E vamos acabar com uma folha de salsa para finalizar nossa decoração. E voilà nosso petisco gourmet, nosso rocambole de queijo presunto, pão de forma e manteiga. Um petisco muito simples que você pode fazer para seus amigos, sua família. Então curte, comente e compartilhe no canal. Até o próximo vídeo.